E aí, pessoal, vamos falar do último passo para o fechamento do Grupo Tricolor. Douglas Costa, o que a gente pode posicionar a partir de novas informações. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista. Douglas Costa virou polêmica, é verdade, mas na semana passada ele, de alguma forma, declarando a vontade de permanecer, ele deixou meio que fechado o assunto. Mas não. Parece que algo novo está acontecendo e existe sim um movimento para determinar o fim da novela Douglas Costa e a relação com o Grêmio. O que a gente pode posicionar a partir de agora? Leonardo Meneghetti trouxe pela manhã em primeira mão um vídeo em que dá conta de que existe sim uma negociação que determinaria a saída de Douglas Costa do Grêmio. Essa é a informação. Tá no vídeo do Leonardo Meneghetti, eu botei aqui na descrição para você acompanhar e entender as informações. O fato é que o impasse está posto. O impasse está posto. Por quê? O Grêmio, através do presidente Romildo Bolzan e também de Denis Abraão, definiu que o clube não pode pagar o valor definido no contrato original de Douglas Costa. Os tais R$1,5 milhão são impeditivos para a temporada de 2022 do Grêmio. Isso é fato, eu já falei isso em outros vídeos e isso está posto. Independente da vontade do jogador, que através das redes sociais diz que gostaria de permanecer. Pois a partir de agora existe a tal reunião que a gente determinou lá no início, que é a reunião do confronto do dinheiro. O que o Grêmio pode e o que o Douglas recebe. E essa reunião, pelo que disse Leonardo Meneghetti, está acontecendo. Aconteceu ontem ou aconteceu anteontem e esse ponto ou essa determinação, ela cria... Ah, lembram do vídeo que eu fiz na semana passada, dando conta exatamente desse posicionamento. É exatamente isso. Não tem como tu compor um jogador que quer permanecer pelo valor definido e um clube que não pode pagar o valor definido. Aí vai dizer, ah, mas o Grêmio acertou. Tá bem, vamos pra prática, gente. Vamos pra prática. É como tu comprar um carro que tu não consegue pagar. Quando tu tinha um emprego, tu pagava. Quando tu deixou de ter aquele emprego, tu deixou de pagar. E aí tu tem que sentar com os caras e dizer, cara, não posso ter esse carro. É simples. Ou renegocia o carro, ou eu não posso ter, tenho que devolver, eu tenho que fazer outro negócio, eu tento vender e então. Esse é o negócio, esse é o posicionamento. Douglas Costa se mostrou claramente contra a renegociação e o Grêmio não tem outra saída. Só que, do ponto de vista prático, o que nós temos é um posicionamento muito real. Isso é que a gente tem. Não, nessa condição, não tem nenhuma forma de discutir. Nenhuma forma de discutir. As informações dão conta de que essas reuniões estão acontecendo e que existe, inclusive, proposta de outros clubes pelo Douglas, o que a gente acredita, porque, de fato, o Douglas é um jogador de mercado. Ele não é velho, ele fez uma temporada muito ruim, mas ele é jogador que muitos clubes gostariam de apostar. Douglas já declarou que não gostaria de sair e que também não vai jogar no Brasil. Então, se existe uma negociação de outro clube possibilitando a saída de Douglas Costa, porque é preciso dizer isso, não me parece que o Douglas Costa, nesse momento, vai querer ir embora porque o Grêmio não vai reequacionar o valor. Não. O que aparentemente está acontecendo, através das mensagens e das informações do Leonardo Meneghetti, é que ele tem uma proposta grande de outro clube, de fora. E isso facilitaria a saída dele do Grêmio no sentido de negociação, facilitaria isso, e obviamente daria mais tranquilidade para esse processo. O Grêmio ficaria sem o custo de R$1,5 milhão, o que é fundamental para a construção do plano do Grêmio. Fundamental, é preciso sempre posicionar isso, gente. O Grêmio, e a figura que eu fiz foi perder um emprego, o Grêmio perdeu muito dinheiro com o rebaixamento.
E a partir daí o Grêmio precisa reequacionar as coisas, modificar as coisas, criar outras situações. E está tentando fazer isso, mesmo que silenciosamente, mas está tentando fazer isso. Nos contatos que eu tentei fazer para tentar, essa notícia surgiu ontem à noite, para tentar discutir isso, eu não consegui muitas novidades. Pelo contrário, muitas coisas um pouco sem sentido. O que eu tento posicionar para vocês, dentro da total transparência que eu tenho aqui, é que nada das ambições de Grêmio, de Douglas, fecham por um motivo muito claro e banal. Repito, é banal o motivo. É simplesmente, eu não tenho mais a capacidade que eu tinha. É banal isso. E o Douglas, de alguma forma, é responsável também pelo Grêmio não ter. Porque o Douglas foi contratado para ser a solução técnica e não foi. Mas eu nem quero entrar nessa linha de culpa aqui, ali, porque não adianta mais. Voltando, não adianta a gente ficar olhando e revisitando o passado toda hora. A gente precisa também posicionar e olhar para frente. Mas a forma, neste momento, de discussão disso é exatamente esse posicionamento. Nesse posicionamento. Portanto, fica evidente que a saída de Douglas Costa é o caminho mais certo nesse momento. Não é o acordo, é a saída de Douglas Costa, que a gente deve ter nas próximas horas ou nos próximos dias. O que a gente tem é, claro, um desacordo dessa relação de tentativa de baixar salário, porque o Douglas não abre mão, e a partir daí a entrada de um outro clube fazendo uma proposta que deixou o Douglas um pouco mais tranquilo nessa relação. Não vai perder, vai para outro lugar, aparentemente fora do Brasil, aparentemente não, acho que é fora do Brasil, pelo que disse o Douglas nas suas manifestações, que não jogaria aqui, e aí as coisas se ajustam, se arrumam, e o Grêmio vira essa página, fecha esse livro e vai construir a sua história sem essa relação. Foi uma grande decepção o processo do Douglas Costa no Grêmio? Foi. Foi uma tentativa válida? Foi. É incoerente? É. É assim o funcionamento, às vezes, do futebol. Tu tenta algo que todos querem, dá errado, tu dá um passo para trás, tenta refazer para seguir a vida. Essa é a relação, muitas vezes, que o futebol te obriga. Dói? Dói. Por quê? Porque tudo foi feito para que desse certo, mas não deu. E quando não dá, tu tem que dar um passo para trás, tem que admitir o erro, tem que fazer as coisas rápidas, para não virar uma grande bola de neve e um cara treinando em separado. É assim o futebol. Futebol merece e precisa ser enérgico nessa hora. O Grêmio vai se despedir rapidamente de Douglas Costa e vai seguir a sua vida sem o jogador por aqui. Foi decepcionante, mas é a vida. Faz parte deste processo. César Cidade Dias, falando de Grêmio, aqui no YouTube.